Eu pensei que eles voltavam aqui. Ficam um pouquinho sozinhos lá embaixo, esperando as pessoas aqui do lado lá. Não, mas fala em montanha, não tem nada. Não, lá no do Yuhan. Ele fica lá embaixo, daí eu me encostei nos pés, ele falou, continua empurrando. Os braços são muito curtinhos. Porra, com o pé. Vai, velhinho. Tá muito bom. Quanto que é, será? Vai descer, 45 reais, acho que é. 45?